Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Mod Polícia, beleza galera? Se vocês gostam dessa série, mano, já vai deixando aquele seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito e ative o sininho para sempre que sair vídeo novo vocês receberem as notificações, tranquilo, manos? No vídeo de hoje, galera, eu não vou estar usando a facecam, manos, e também eu não vou estar usando a farda, né, mano, da Polícia Militar de Minas Gerais. Eu tô só com a viatura aqui e tô com a farda padrão do jogo, certo, manos? E o motivo de eu não tá usando a facecam, rapaziada, é que tipo assim, manos, eu me sinto mais à vontade sem a facecam, tá ligado? Então eu vou tá gravando esse vídeo aqui assim, e eu pretendo voltar com a facecam nos vídeos. Opa, meu parceiro, você tá meio exaltado, não tá não? Calma aí que eu encostei no carro dele, não era pra ter encostado. Eu pretendo, galera, voltar com a facecam nos vídeos. Assim que eu arrumar tudo certinho aqui, mano, o cenário e a questão de iluminação, galera. Porque no momento não tá muito da hora não, certo? Mano, eu já dei a ordem pra esse cara encostar, velho. Deixa eu usar o megafone, ó. Ó. Ei, caminhão, desse jeito ele me prejudica. Tem alguma coisa de errado com esse parceiro aqui, manos, ó. Olha isso. Já de início, galera, já vamos checar a placa aqui, ó. Copom, me passa informações desse indivíduo aí, ó. A placa do veículo é 87VC V559. É um Shafter da cor cinza. Vê que tá no nome de John Hollister, rapaziada. E não tem nada de regular registrado com o veículo, não. Aparentemente. Vamos olhar aqui agora, ó. Bom dia, meu senhor. Tudo tranquilo, tudo na paz? Desça do veículo aí, por gentileza. Vamos olhar aqui, galera, ó. Sai do veículo aí do senhor. Meu senhor, o senhor está bem? O senhor está dirigindo de maneira meio irregular, certo? Documento do senhor e documento do veículo, por gentileza. John Hollister, galera, é ele mesmo, nascido em 1988. A licença dele é válida, não tem nenhum mandado de busca e apreensão registrado no nome dele, não. Meu senhor, eu vou estar algemando o senhor aqui para minha segurança, certo? Que eu vou estar tendo que revistar o senhor e eu preciso que o senhor não reaja. Galera, a gente está obstruindo todo o trânsito aqui, ó. Por gentileza, meu senhor, fique quieto aí enquanto eu estarei revistando o senhor. Vamos tá dando uma olhada aqui, galera, pra ver se a gente encontra alguma coisa. Não encontrei nada de errado com ele não, manos. Vamos olhar aqui no veículo dele. Senhor, o senhor pode acompanhar daí pra ver se eu não vou forjar nada, né? Jamais iria fazer isso. Ok. Vamos olhar aqui no porta-malas agora, galera, pra ver se a gente encontra algo de ilícito aqui, algo de legal. Não encontramos nada, ok. Vamos aqui no banco do passageiro agora, mano. É, galera, aparentemente tá tudo ok, entendeu? Tá tudo ok com esse senhor aqui. Vamos tá, aí é, meu senhor, vire pra cá, deixa eu tirar as algemas do senhor. Vamos tirar aqui, galera, as algemas dele, certo? Pra algemar a gente bugou e pra desalgemar a gente bugou também. E, meu senhor, eu não tinha liberado não, né, mano? Mas já que foi embora, vamos deixar ele seguir viagem aí. E vamos... Eita, mano, tô com a sirene ligada. E vamos dar início, né, na verdade, ao nosso patrulhamento. Porque na hora que a gente ia iniciar, aquele cara ali passou pela gente em alta velocidade, oferecendo um pouco de risco, entendeu? E aí eu já fui abordar. Ó, e acabamos de receber um chamado, galera, de que tem um veículo suspeito aqui nas proximidades, mano. Ó, vamos se deslocar até o QTH que nos foi repassado aqui em código 3, correto? Com as sirenes e o giroflex ligados. E pelo jeito, galera, é mais um caso de direção perigosa, manos, ó. Dá licença, gente, dá licença. Eu tô com o giroflex ligado. Tô com o giroflex e com as sirenes ligado. Vamos ter mais atenção aí, pessoal. Galera, o cara tá passando na porta da delegacia. Não é possível que é esse caminhão. Espero que não. Não, não é o caminhão não, galera. Tá na frente do caminhão. É essa van aqui, ó. Essa van aqui que tá na frente do caminhão. Já dei a ordem pra tá encostando. Vamos ver, ó. Freou de uma vez. Ok. Já vamos checar a placa dessa van aqui, ó.
É um burrito da cor preta da placa 21SBA190, cupom. Vê que tá o nome de Carly Red. E parece, galera, que a licença para estar dirigindo do indivíduo está vencida. Solicitei que ela vá um pouco mais para frente, parece que é uma mulher. Vamos acompanhar de perto aqui, galera, porque se eu abordar ela ali agora, eu vou obstruir muito o trânsito. Vamos acompanhar aqui de perto. Vai derrubar o poste. Vai bater. Ok, ela parou. Vamos descer lá, galera. Deixa eu pegar aqui a pistola e vamos tá vindo aqui conversar com essa moça. Opa, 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 opa. Ai, caramba, ela não fez isso não, mano. Ela não fez isso não. Vamos pegar. Meu Deus do céu, galera. Na hora que eu ia pedir pra ela descer, mano. Na moral, essa mulher tá de sacanagem comigo, né? Vambora, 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 vambora. Não posso perder ela de vista. Olha aqui, já parou aqui. Será que ela desistiu? Será que ela desistiu de empreender fuga? Calma, gente. Calma, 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 calma. Sai do carro, minha senhora. Sai do carro, pelo amor de Deus. Beleza, galera. Tiramos ela. Parou, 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 parou. Deita no chão, deita no chão. Deita no chão, minha senhora. Deita. Ah, mulher, você não tá fazendo isso não. Você não tá fazendo isso não, galera. Até a Rotan chegou aqui pra estar nos auxiliando. Parou, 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 minha senhora. Parou, parou. Parou, mulher. Pelo amor de Deus. Parou, parou. Olha isso, mano. Ela tá pedindo, ela tá pedindo. Ela tá pedindo, sai da... Ai, meu Deus do céu, gente. Em vez dos caras me ajudarem, eles estão me atrapalhando. Ah, não, não acredito que eu errei esse choque, não. Eu não acredito que eu errei esse... Nossa, o cara acertou. É isso aí, meu parceiro. Desiste, minha senhora, desiste, desiste, desiste. Oh, my God. Oh, my God. Não faz, eu falo, nossa senhora, na moral, mano. Não é possível. Conseguiram, galera. Conseguiram pegar a moça aí, ok? Vamos tirar o veículo dela aqui do meio da rua pra desobstruir o trânsito. Vamos estacionar ali, ó. É uma van, rapaziada. Vamos revistar essa van, mano. Corre risco de ter alguma coisa de irregular aqui dentro. Ok, vamos estacionar aqui. Vamos pegar nossa viatura. Mulher deu trabalho pra gente, mano. Beleza, beleza, beleza. Vamos desligar a sirene. Ok. Vamos parar aqui, galera. Agora o trânsito aí já tá liberado novamente. E vamos começar a... Nossa, quase que eu sou atropelado. Vamos começar a revistar aqui. Vamos ver se eu encontro alguma coisa aqui atrás. Vamos olhar tudo certinho. A mulher tá ali, galera, ó. A mulher tá ali parada ali, ó. Aqui não tem nada. Vamos olhar aqui no banco do motorista pra ver se a gente encontra alguma coisa. É, no caso era pra ser no banco do motorista, né? Só que ele tá olhando em um outro lugar ali, que também não tem nada, certo? Agora, por último, a gente olha aqui no motor também, né, mano? Tem o motor e o banco do passageiro pra gente tá dando uma olhada. Não encontramos nada. Eu acho que não tem nada demais aqui, não, galera. Eu achei que poderia ter alguma coisa aqui, mas parece que não tem nada demais aqui, não. É, não tem. O que que a gente vai tá fazendo, então? Nós vamos solicitar aí um guincho, né, mano? Pra tá vindo aqui e levando esse veículo até o pátio do Detran o mais rápido possível. Olha a moça aí sendo conduzida. E a gente vai pegar nossa viatura e vai estar dando continuidade com o nosso patrulhamento, mano. Já começou muito agitado, ok? E eu creio que tem muito mais coisa pra gente estar fazendo hoje, certo? Então só vamos, mano. Galera, eu acabei de receber aqui mais uma QRU, mano, do Copom. Parece que tem um indivíduo que é procurado pela polícia, que foi esse que acabou de descer aqui, andando em um veículo aqui das proximidades, mano. E olha que ironia, mano. O cara tá em um Zentorno, galera. Um dos carros mais rápidos do mundo, certo? Vamos tá solicitando aqui que ele encoste o veículo na boa vontade. Vamos ver se ele vai acatar a ordem. Já dá pra ver que ele não quer acatar a ordem, né, mano? Vamos falar aqui no megafone pra ele ir um pouco mais pra frente. Parece que é procurado pela polícia, galera. Não sei se essa denúncia ainda consta, mano. Meu parceiro, tá obstruindo o trânsito, meu parceiro. Opa, opa, não vou te liberar, não. Olha isso, galera. Olha isso, mano. O que que esse cara tá fazendo, mano? O que que essa pessoa que tá dirigindo esse carro tá... Olha isso, mano, olha isso. Tá pondo em risco a vida das demais pessoas aqui. Subiu na calçada, relou no poste. Deixa eu olhar. Opa. Eita, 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 eita. Caraca, o cara tá armado. Ai. Galera, eu tive que sair desse jeito.
O cara tá armado. Sai. O cara ali, ó. Aí, ó. Aquele dali, ele foi pra vala. Toma. Caraca, mano. Galera, eu tive que agir muito rápido agora. Eu fiquei com muito medo, mano. Saí batendo nos outros veículos ali de desespero. O trânsito na cidade de hoje tá bem intenso, mano. Olha isso. O cara tava armado. Mano, eu vou mostrar pra vocês com que o cara tava armado, rapaziada. Olha aqui, ó. O cara tava armado com essa micro... Com essa micro, ó. Com essa SMG aqui, mano. Uma arma bem potente, ok? A gente acabou tendo que dar um fim na vida dele. Deixa eu tirar esse carro aqui do meio da rua. O condutor dele até fugiu, mano. Vou deixar ele atravessado aqui na calçada mesmo. Meu Deus do céu, achei que eu ia morrer agora. Eu me desesperei muito. Agi totalmente no impulso aqui agora, galera. Mas ok, ok, ok. Ai, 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 ai. Que isso, que isso, que isso, que isso, meu Deus do céu. Que isso? Abaixa, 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 abaixa. Sai. Nossa. Caraca, tem dois caras atirando em mim. Ai. Ai, a polícia chegou. Ai, sai daqui, seu cachorro. Ah, beleza, agora é o Homem de Ferro, então. Toma, desgramado. Na moral, rapaziada, de onde saíram esses caras, mano? Olha isso, velho. Chegou um carro preto aqui. Do nada começaram a atirar em mim. A minha sorte que eu tava de colete. Olha aí, ó, as balas ficaram pregadas, tipo, no uniforme. Porque eu tô com colete aqui por baixo da farda, certo? Mas mesmo assim, eu perdi muito sangue aqui, velho. Vamos tá solicitando aqui. Meu Deus do céu, o que que é isso? Sangue de Jesus tem poder. Isso aí, amassei a carne mesmo, daquele jeito. Vamos solicitar aqui, galera, ó, os médicos legistas pra estar vindo aqui até o nosso QTH e recolhendo esses corpos, mano. E eu vou dar um jeito de cercar essa área aqui, porque a coisa tá feia, mano. A coisa tá feia aqui, certo? Caminhão passando por cima dos indivíduos. Não que isso seja uma coisa ruim, né? Porque bandido bom é bandido morto. Claro que não, né, galera? Bandido... Mas que diabo de farol é esse aqui, meu parceiro? Deixa eu vir falar com esse maluco aqui. Na verdade, não vou falar com ele, não. Olha aqui, galera. Ó. Os médicos legistas já estão limpando a área aqui, mano. Nós, ó. Eita, mano. Colocou no saco preto. Meu Deus do céu, rapaziada. Galera, esse patrulhamento de hoje tá sendo o mais bagunçado de todos os tempos, mano. Mas é o que eu tô sendo mais surpreendido também. Porque eu não esperava aquele carro preto chegar do nada, certo? Eu vou estar esperando os médicos legistas recolher todos os corpos. E assim que eles terminarem, mano, eu vou estar retomando o patrulhamento e volto com vocês, demorou? Então, aguardem aí, mano, pra gente continuar com a loucura. Galera, eu estava me deslocando até o QTH da delegacia pra estar colocando essa senhorita aqui na cela dela. Só que eu acabei de receber um chamado. Uma denúncia, na verdade, né, mano? Parece que tem um desses veículos aqui, ó. Tá transportando drogas, rapaziada. É esse veículo aqui, ó. Aquele meio que lowrider aqui, ó. Esse Virgo. Vamos tá solicitando que esse indivíduo encoste o veículo. Vamos ver se ele vai acatar a ordem ou vai empreender fuga. Ó, aparentemente ele encostou. Saiu por cima da calçada. Ok, ok. Calma aí, galera. Vamos ver se essa denúncia consta. Desça do veículo. Desça do veículo, por gentileza. Desce do veículo. Ai, caramba, ele tá com arma de choque, meu Deus do céu. Ai, ah, meu Deus do céu, mano. E por que que você desceu do carro, mulher? Pelo amor de Deus. Entra aqui logo. Ai, mano. Entra no carro, mulher. Entra no carro, mulher. Entra no carro, pelo amor de Deus. Não me faz raiva, não. Entra no carro, mulher. Entra no carro. Vai dormir, então, sua praga. Galera, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus do céu, mano. O que que tá acontecendo com essa cidade de hoje, velho? Na moral. Ah, não. Eu tô com muita raiva. Entra no carro, meu parceiro. Eu tô com muita raiva, galera. Ai, meu Deus do céu. 25 mil anos depois. Vambora, vamos atrás daquele cara lá, mano. Eu vou pegar ele, galera. Vou pegar ele porque eu tô com muita raiva, mano. Nossa, o cara me deu um tiro com arma de choque, mano. Aquele dali tá no sal, galera. Aquele dali tá no sal. Eu não vou levar aquele cara pra delegacia. Eu vou levar... Nossa, o trem passou ali e me deu até uma ideia. Ai, cuidado, parceiro. Cuidado com essa viatura aí. Cadê? Vai, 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 vai. Quebra aí, quebra aí, quebra aí. Beleza, beleza, beleza. Tamo entrando em uma área aqui meio perigosa, certo? Ô, animal! Meu Deus, dá seta, galera. Ah, não, mano. Tem alguma coisa de errado com essa cidade hoje.
Eu acho que essa cidade tá no início de um apocalipse, mano. Não tem condições. Caraca, mano. Vambora, vamos aqui, ó. Olha lá o carro passando lá na frente, galera. Mano, na moral. Você freia. Ah, lazareto, volta aqui que você não vai escapar, não. Nossa senhora, o capô dele voou, mano. O capô desse cara aqui voou, rapaziada. Vamos atrás dele, mano. Mano, esse cara conseguiu me estressar muito, galera. Dá licença. Deixa comigo que eu vou resolver essa situação. Não preciso de reforço. Ok, já dei um no pneu. Já estourei dois pneus dele. Ok. Tô tomando bala. Parece que essa área aqui é uma área de criminosos também. Ok, tô pregando bala aqui no pneu do veículo dele, mano, ó. Beleza. Para. Meu parceiro. Mano, meu Deus do céu, velho. Olha essa situação, rapaziada. Não vai escapar, mano. Você só vai escapar se eu não tiver mais aqui, mano. Ixi, olha o pneu dele estourando. Vou começar a bater no veículo dele, galera. Pegamos. Já vou descer aqui, já que a gente pegou. Parou. Desce do veículo, lazarento. Desce do veículo. Parou. Cadê o flagrante? Cadê a droga? Vamos algemar ele aqui, galera. Vamos algemar esse meliante aqui, mano. Na moral. Cadê a droga, parceiro? Galera, eu não sei cadê a droga, certo? Vamos pegar ele aqui. Vem cá, meu brother. Que você conseguiu me tirar do sério, mano. Na moral mesmo, meu parceiro. Aí, ó, os outros policiais aí, se quiserem, podem revistar o veículo dele. Eu não vou revistar, certo? Isso aqui foi algo pessoal agora que esse cara fez comigo. Me humilhou na frente de toda a população. Entra aí nessa viatura aí. Entra logo na viatura, meu parceiro. Nossa, mano. Tô querendo descontar a raiva aqui nele já. Entra na viatura, meu brother. Entra aqui na viatura. Isso. Beleza, galera. Já entrou na viatura. Agora a gente vai pegar e vai dar uma volta com ele, mano. Vou ensinar esse cara agora, rapaziada. Com quantos paus faz uma canoa, mano? Ele vai aprender a nunca mais brincar comigo. Rapaziada, já cheguei aqui num local. Eu creio que aqui é um local adequado, certo? Esse vagabundo, mano. Nossa, atropelei um coelhinho, mano. Esse vagabundo, rapaziada. Ele estressou, mano. Ele tirou a paciência do policial errado, mano. Certo? Ele mexeu com o policial errado. Sem maldade. Vai, sai daí. Vem cá. Parou. Vem cá. Fala nada não, que eu não te dei a palavra não. Mano, ele estressou o policial. E tinha tempo que eu não fazia isso aqui, viu, rapaziada? Tava com saudade já de fazer isso aqui. Vai, fica parado aí. Agora, meu parceiro, se coloca de joelhos aí. Tá pronto. Já tá feito, rapaziada. Já tá feito, mano. Tinha tempo que eu não fazia isso aqui, certo? E, manos, eu gosto de fazer isso aqui? Claro que não. Eu sou um policial que gosta de seguir as leis, entendeu? Eu gosto de trabalhar o máximo dentro da lei, ok? Só que esse cara aqui, mano, ele me desrespeitou bastante, galera. Ele me humilhou na frente de toda a população, mano. Ele me deu um tiro com o taser, aquela arma de choque. E, mano, eu não posso deixar isso barato não, certo? E olha o que que tá chegando ali, meu parceiro. Só olha o que que tá chegando ali. Sua carona, meu parceiro. Sua carona pro além, entendeu? Eu espero que você pense bastante. Na verdade, você não vai pensar nunca mais, mano. Você não vai pensar nunca mais nesse tipo de coisa. É, rapaziada. Pra esse cara aqui já não tem mais jeito, entendeu? Pra ele aqui já não tem mais jeito, como vocês podem ver. Ele foi atingido aí em cheio por um trem. Não era a intenção. Mas fazer o que, né, meu parceiro? Pra você ver como eu sou bonzinho, eu ainda vou solicitar aqui a ambulância pra tá vindo aqui socorrendo ele, mano. E se a ambulância conseguir salvar ele, eu levo preso. Isso aí foi o trem que fez, né, rapaziada? Mas se não, mano, infelizmente o cara vai parar num saco preto aí, ok?
E rapaziada, eu vou fazer o seguinte, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, né, mano? Esse vídeo foi o vídeo mais bagunçado de todos os tempos. Eu não entendi o que estava acontecendo nessa cidade hoje. Mas, se tiverem gostado, não se esqueçam de estar deixando o like, de se inscreverem aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos, e ativarem o sininho para sempre que sair vídeo novo, vocês receberem as notificações. Demorou, manos? Muito obrigado por assistirem até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!